dia, boa tarde, boa noite, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Eu sou o Sr. Veríssimo e hoje a gente vai falar do episódio 10 de Ordem Paranormal Calamidade, possivelmente o penúltimo episódio de Calamidade. Meu Deus, o que tá acontecendo? O que é isso? Como assim o próximo episódio é o último? Isso e muito mais a gente vai falar nesse vídeo aqui. Tem muita coisa pra ser discutida, especialmente sobre todo esse rolê de o próximo episódio é o último e tal. Esse episódio em si nem teve tanta coisa, foi mais a luta em si, mas o tema do próximo episódio tem sim, tem uma coisa ou outra pra falar sobre o próximo episódio. Mas assim, vamos começar desse episódio, né? A gente chega na mansão e tá tudo estranhamente muito silencioso, né? Parece que o ataque parou, começou e não continuou. Estranhamente, né? Parece que quando a gente chega, todo mundo, parece que o ataque para. E os Hellhunters falam que parece que os Scriptas mandaram o primeiro ataque meio que pra ver como é que tava, meio que pra ver se tava muita gente muito forte ou como é que tava a situação, entendeu? Pra mandar um segundo ataque muito mais forte. E assim, logo de cara eu já vou falar um bagulho que que me incomodou um pouquinho, assim. Não sei se eu sou burro e não entendi exatamente. Me corrijam nos comentários se eu estiver falando merda. Mas tipo assim, só eu que achei meio forçado, tipo assim, ah, tamo aqui. Mas, ó, chegaram reforços, mas não, vamos esperar pra fazer um ataque surpresa e pegar eles desprevenidos. Sei lá, mano, tipo, cara, não era muito mais fácil vocês todos atacarem, tipo, enquanto os reforços não chegavam? Ou, tipo, mata os reforços, sabe? Vê que chegaram reforços da ordem, mano, encurrala eles ali e mata eles. Tipo, tinha muita maneira mais fácil dos Scriptas fazerem isso, ao invés de esperar os reforços da ordem chegarem e aí atacar todos eles, dá tempo. Tipo, eles deram muito tempo pra ordem se preparar. Tipo, não foi pouco tempo, não. Tipo, a ordem teve uma hora e meia pra se preparar pro segundo ataque deles, tá ligado? E assim, o que eu acho... a única explicação lógica que eu consigo encontrar pra isso é que, justamente, eles estavam ganhando tempo pra galera no Coliseu fazer, tipo, porque todo esse ataque à mansão, pelo que eu entendi, eu achava, a minha teoria é que era o Diabo e a Clarissa, né, que estavam atacando a mansão. Mas pelo jeito não, pelo jeito era realmente só os Scriptas e eles estavam atacando porque, enfim, descobriram onde é a mansão e vamos lá. Quer dizer, descobriram que a ordem tá lá, né, e vamos lá atacar. Eu acho que o único motivo plausível que eu imagino que esse ataque aconteceu foi pra ordem perder tempo, né? Pra ordem mandar agentes poderosos pra mansão, pra deixar o Coliseu mais frágil. Mas assim, também não faz sentido porque os Scriptas também mandaram muita gente poderosa pra mansão e também perderam reforços, tipo, pro Coliseu, tá ligado? Então, tipo, não faz sentido você levar vários agentes poderosos, vários, tipo, porra, quero enfraquecer a ordem, quero tirar os agentes poderosos da ordem de perto da batalha. Beleza, o que que eu faço? Pego meus agentes poderosos e tiro eles da batalha também. Tipo, cara, ficou no 0-0, não mudou nada. Não faz sentido fazer dessa forma. Então, tipo, a Noob mais tarde ela fala, tipo, ai, é tempo, né? E eu vi a galera teorizando que o que os Scriptas estavam fazendo ali era simplesmente só ganhar tempo pro Kion e pros outros Scriptas no Coliseu. Mas, de novo, você... Cara, beleza, você afastou alguns dos agentes, mas você também perdeu muitos reforços importantes pra batalha. Então ficou no 0-0, no fim das contas, sabe? E, tipo, agora esses Scriptas extremamente poderosos que poderiam ter ajudado no Coliseu morreram todos pra ordem na mansão. E, tipo, agora a ordem tem reforços e os Scriptas não têm reforços, tá ligado? Então, eu acho que se foi só realmente, tipo, ah, estamos fazendo isso pra ganhar tempo... Desculpa, meio fraca, né, Selbit? Tinha formas melhores de você fazer isso do que, ganhar tempo, né? Mas, enfim, não é tão importante assim. Foi mais uma forma de funcionar, sabe? Pra eles chegarem e dar tempo de se arrumar bonitinho. Tudo bem. É tudo bem ter uma desculpa fraca pra esse acontecimento acontecer desde que seja, tipo, legal, desde que tenha sido legal. E foi legal. Foi muito bacana esse episódio. Mais um episódio que eu não acho que foi o melhor. Foi muito bom também. Mas não acho que foi o melhor de Calamidade. A trend, né, dos melhores episódios consecutivos, para mim, parou no episódio 8. Assim, no episódio 8 parou esse negócio de, todo episódio é o melhor. Agora o 9 e o 10, não. Tipo, foram bons episódios, mas não foram os melhores de Calamidade e tal. Mas enfim, eles chegam lá, né, o Arthur começa a ordenar a galera para queimar corpo. Muito importante, né, para não virar zumbi de sangue. E, enfim, pra se espalhar e todo mundo interage ali. E a gente tem a participação especial do Abelha e da Calera, interpretando o Dominique e a Yuki, respectivamente. E, cara, nossa, eu tava... Vamos começar da Calera, né? Que eu tava com muita saudade da Calera no RPG, cara. Eu queria muito ver ela de novo
eu gostei muito da Eren. A Eren foi um personagem que eu demorei pra me, sabe, me apegar com ela. Mas quando eu me interessei pelo personagem, quando eu comecei a me preocupar de verdade, me apegar ao personagem, eu fiquei muito triste com a morte dela, fiquei impactado. Foi, a galera mandava muito bem, era uma das que melhor interpretava, sabe? Então, porra, eu tava com muita, muita saudade dela e ela aparecer de novo, nossa... Curti muito, gostei muito da Yuki. É, tomou decisões questionáveis e tal, mas, porra, é um RPG, tá ligado? Esse tipo de coisa acontece. E o Abelha, cara, o Abelha, irmão, em que universo eu imaginava que Richard Abelha estaria participando de Ordem Paranormal Calamidade? Cara, o Dominique é muito zica, mano. Cara, ele não é pouco zica, não. Gostei muito do Dominique, da forma como o Abelha... É, tipo, claramente o Abelha, ele falou que nunca tinha jogado RPG antes, né? Então o Abelha claramente, tipo, não sabia como funcionava o sistema, não sabia direito como se comportar e tal. O Abelha tava ali mais pela zoeira e tal, pra se divertir. E realmente foi muito divertido as falas dele, foi legal. O Dominique e a Yuki não são personagens pra ter, tipo, profundidade pra caralho, pra gente se apegar muito foda, tá ligado? Não, não é o propósito da participação especial. A participação especial é ser especial, sabe? É ser divertido, é ser engraçado, é ser, tipo, durante um episódio a gente ficar... Caralho, que foda que eles estão aqui, tá ligado? Mas sério, quando o Selbit falou pra galera e pro Abelha introduzirem os personagens deles, eu fiquei... Caralho, eu fiquei surpreso pra caralho. E tipo assim, eu achei que o Abelha fez até que um bom trabalho pra alguém que nunca jogou RPG. Pelo jeito ele nem sabia como RPG funcionava. Então tipo, eu achei que ele foi bem até, mano. Tipo, cara, ele jogou, ele tipo, como eu faço pra matar o bicho, tá ligado? Como eu quero arrancar as quatro cabeças do bicho, posso? Pô, mano, foi muito legal, muito, muito legal. E assim, obviamente, quando eu vi a galera entrando naquele estúdio, eu pensei assim, eu, né, na hora, nossa, muito legal, muito foda que a galera tá participando, adoro a galera. Mas assim, obviamente, né, é lógico, é que o fandom de Ordem Paranormal, fandom de Ordem Paranormal, ai, como é bom existir, como é bom fazer parte desse fandom. Tipo assim, falando sério, eu gosto do fandom, tá? A galera fala, tipo, ai, o fandom é uma merda, ai, eu odeio o fandom, ai, mas eu gosto do fandom. Tem muita gente, eu fiz muitos amigos no fandom, eu gosto, muitos criadores legais, muitas pessoas bacanas que eu interajo no Twitter, eu adoro, cara, toda vez que eu recebo DM no Twitter falando que gosta dos vídeos e que eu ajudo a pessoa com, enfim, algum problema que ela teve por causa dos vídeos, cara, eu amo imensamente, assim, bagulho que faz o meu dia. Muitas vezes a galera manda DM pra mim, tipo, ai, eu... Desculpa incomodar. Cara, incomodar, cara? Pô, você tá fazendo meu dia aqui, tá ligado? Então, tipo, porra, eu amo fandom muito, assim. Mas é óbvio que tem aquele senhor, aquela pessoa, aquele indivíduo que é muito, muito foda, muito legal. Nossa, é uma pessoa extremamente legal de se conviver. E chega um personagem fictício de um RPG... Um role-playing game, né? Adultos jogando dadinhos, né? Chega o cara que assiste adultos jogando dadinhos e o personagem do adulto jogou um dado e fez uma ação que ele não gostou. O cara faz o quê? Óbvio que ele ataca a pessoa. É óbvio que ele fala que a pessoa é uma bosta. Que a pessoa, que o player é um lixo. Cara, é óbvio que ele leva adultos jogando dadinhos pro pessoal, cara. É lógico que existe essa pessoa. Mas assim... ignora, sabe? Ah, tacaram hate na galera, tacaram no Abelha. É óbvio que tacaram, mas criança tem em todo lugar, esse tipo de gente tem em todo lugar, sabe? O povo esquece que é adulto jogando dado e ataca os adultos, porque eles jogaram dado de um jeito que eles não queriam que eles jogassem o dado, tá ligado? Então, eu aprendi há muito tempo a ignorar essa parte do fandom completamente, essa galera que taca hate em player, que, entendeu, xinga o player, xinga, até, cara, no chat do RPG tem gente que faz isso. Eu aprendi a ignorar, fingir que não existe, porque a maioria do fandom é muito legal, a maioria do fandom é muito gente boa. E é óbvio que a gente, se a gente ficar focando nas pessoas tóxicas, é óbvio que vai parecer que o fandom é tóxico. Mas não, o fandom de Ordem é muito bom, é um dos melhores fandoms que eu já participei nesse sentido. Talvez o melhor, cara, sinceramente. Então, enfim, só ignora essa galera falando essas bosta. E vamos seguir em frente pro que aconteceu no episódio, que é de fato o que importa, né? A mansão começa a ser invadida, né? E a gente descobre, cara... Primeiro, a música. Eu quero elogiar muito essa música. Essa música com um tema mais egípcio do que o Júlio fez, um tema mais desértico, assim. Caralho, eu amei tanto essa trilha sonora, mano. Eu mal posso esperar pra sair essa trilha sonora dessa invasão. Nossa, muito foda. Muito, muito foda mesmo. E o design, cara, o design dessa galera do Egito aí, dessa galera de morte, eu curti muito também. Aquela mina do arco e flecha, do escudo, a da lança, da alabarda, né, na real. Muito legal, mano, o design deles e...
de onde veio esses caras? Tipo, claramente eles eram scriptas, né? Porque eles estavam com Anubi, etc. Eles eram scriptas. Mas parece que eles vieram do Egito mesmo, assim. Parece que eles vieram do Egito antigo, assim. Faraó e etc. Tipo, se você for pro Egito hoje, você não tem gente andando daquele jeito lá hoje em dia, tá ligado? Sei lá, eu achei interessante, achei um design muito foda. E eu quero saber mais sobre essa galera. Tipo, de onde esse pessoal veio? Especialmente, por que que todo mundo morreu em lodo e se transformou na esfinge? Eu entendi que foi um ritual que provavelmente Anubi fez pra transformar todo mundo na esfinge, né, pra esfinge atacar. Mas, tipo assim, a própria Anubi não fez nada, tipo, será que ela só... Tipo, ela não fez nada além de conjurar o ritual da esfinge e ficou olhando, sabe? Mas beleza, foi legal, gostei muito do combate, o primeiro combate, né, que teve com as criaturas, aquelas múmias, e depois com a galera do Egito mesmo, que eles falavam uma língua totalmente estranha, que nem parecia uma língua de verdade. Todo mundo mandou muito bem, velho, essa luta foi muito legal, porque todos os membros da equipe, dos abutres, né, o Dominique e a Yuki foram bons também, eles não foram mal, tipo, não é que eles não fizeram nada, mas definitivamente os abutres, que são os mais experientes ali com o sistema e tem mais, ligação um com o outro, definitivamente eles foram mais importantes, assim, tipo, o Rubens curando a galera e teleportando a Ivete e o Patrício pra longe do ataque da Esfinge foi muito foda, o Arthur deu dano pra caralho, muito, assim, nossa, o dano que o Arthur deu nessa sessão é inacreditável, o Balu mandou muito bem, cara, ele tancou a Esfinge pra caralho, mesmo com pouca vida, mano, ele solou um monte de bicho, cara, o Balu foi foda. O final, depois eu falo do final do Balu, que puta que pariu. Assim, eu gostei muito dessa primeira luta, assim, os membros da Obscurité e dos Hellhunters se fuderam, assim, legal. Principalmente a Obscurité, né, mas os Hellhunters ainda teve a mina que perdeu o braço, tá ligado? Foi uma bosta pra eles. O outro, o Patricio dos Leone, ficou paralítico, tá ligado? Pelo menos a Carla, a irmã da Karina, não se machucou, então isso tranquilo. Mano, curti muito essa invasão. E, tipo, deu muito certo, tipo... Não teve, é claro que deu muita merda, no sentido de muita gente, uma galera morreu, uma galera ficou imobilizada, perdeu coisa, perdeu um membro. Mas tipo assim, dos personagens principais, né, os mais importantes, incluindo as participações especiais, cara, todo mundo saiu vivo e bem, tá ligado? Eu fiquei impressionado, tipo, de novo, todo mundo vivo, todo mundo bem. 11º episódio, nenhum dos protagonistas morreu, sabe? Cara, até o Balu que perdeu, ele tava com 12 de sanidade. Eu pensei assim, pronto, vai zerar a sanidade, porque a Esfinge... E tipo, o Dante não tava por perto, eu falei, fudeu, o Balu vai enlouquecer. Cara, o Balu perdeu pouquíssima sanidade na Esfinge, tá ligado? Ele tá com 7 agora. Então, mano, muito foda, velho. Adorei, tipo... Então, mano, a equipe tá se mantendo viva por um tempo inacreditável, assim. Nem parece que eu tô vendo ordem. Tá tudo dando, entre aspas, muito certo pra Ordem. A Ordem já lidou com vários dos scriptas, vários das forças dos scriptas. E as forças do outro lado, né? O próprio anfitrião, tipo... Vários problemas que a Ordem tem já foram resolvidos e nenhum dos marcados da Ordem morreu ainda, sabe? Mas isso me deixa especialmente preocupado pro próximo episódio. Que, caralho, o próximo episódio eu sinto que vai compensar o que não teve até agora, mano. Eu sinto que em algum momento, as mortes que não tiveram até agora vão ser compensadas. Tipo, em um episódio só vai morrer por 3 abutres, tá ligado? Porque já tiveram várias mortes importantes e grandes em Calamidade. Teve a morte da Artemis, a morte dos dragões metálicos. Teve a morte, entendeu? Tiveram mortes importantes. Mas dos protagonistas não teve. Então eu fico preocupado que vai, tipo... Quando tiver, vai ser de uma vez, assim... Trou! Morreu, tipo, geral, tá ligado? Principalmente com esse rolê do próximo episódio ser possivelmente o último. Tipo, mano do céu, eu tô muito preocupado, velho. Enfim, a batalha contra a Esfinge também foi muito legal. Curti muito, mano. Todo mundo deu o seu melhor e os agentes mandaram muito bem. Todos os Hellhunters e da Obscurité e do... Família Leone, o Patricio, né, que sobrou da Família Leone. Eu curti pra caralho essa luta. Teve o rolê da Anubi, né, que agora a gente descobriu o que a Anubi, tipo, o que exatamente é a da Anubi. A gente nunca tinha visto ela e interagido com ela, e agora a gente interagiu. E ela, mano, literalmente, a mina, uma hora pra ela é, tipo, um segundo, nossa, um bagulho assim. Parece que ela já viveu, tipo, milênios, sabe, mais de 1000 anos, um negócio nesse nível, num espaço de o quê?
15 anos. Mano, essa deve ter sofrido muito, mano. Essa aí foi uma tortura terrível. E à medida que o irmão dela, né, o Gregory, pra ele foi tipo, trou, acabou, tá ligado? Foi tipo um segundo. Não um segundo, mas tipo, ele, a mente dele é de criança ainda. Tipo, pra ele passou rápido pra cacete. Então, tipo, eu não entendi exatamente como funciona isso, tipo... Ele tá com a mentalidade de criança, tipo, será que ele envelheceu rápido pra cacete? Ou será que, tipo, a mente dele ainda tá na época que ele era uma criança, mas o corpo dele foi sem a mente dele? Tipo, eu não entendi como funciona, como o Gregory funciona. A Noob, beleza, a Noob faz sentido. Mas o Gregory eu não entendi, tipo, qual é o rolê dele direito. E eu confesso que eu fiquei um pouco, assim, um pouco decepcionado com a Noob e com o Gregory, tipo... Os dois, de modo geral, assim. Eu achei que eles teriam papéis mais importantes na história. Tipo, o Selbit tava segurou eles por bastante tempo, sabe? A Noob, a gente nunca tinha, nem tinha visto nada dela. Então, tipo, ela aparece no primeiro episódio, no primeiro episódio que ela aparece de verdade, ela fala, tipo, fala um pouco, assim, e aí ela invoca um capeta. E aí, pô, machadada na cabeça, morreu. O Gregory literalmente não abriu a boca durante todo o RPG. Então, tipo assim, ah, beleza. Talvez a ideia deles nunca foi ser, tipo, personagens super importantes. Mas ainda assim, pra mim, eu fiquei, tipo, ah, meio que jogou fora, talvez, um conceito interessante. Mas tá bom, não é um problema muito grande. É só um bagulho que eu, talvez, criei expectativas que não era pra eu ter criado, sabe? É, curti muito a Ivete nesse episódio. Cara, a Ivete é sempre muito bom quando a Ivete tá num episódio e tem uma participação maior no episódio. Porque a Ivete é muito carismática. É um dos melhores NPCs, um dos NPCs mais amados por um motivo, né? Tipo, ela é muito legal. E, tipo, eu curti muito que a Ivete, ela parece, tipo, obedecer o Arthur, tipo, mesmo, assim. Não só a Ivete, mas todo mundo pareceu obedecer o Arthur, tipo, eles realmente botaram moral no nome do Arthur, tá ligado? Foi muito foda o Arthur nessa posição, cara. Pô, eu gosto muito disso. Foi um crescimento de personagem muito absurdo pra ele chegar até aqui, sabe? E, pô, eu quero muito ver pra onde o personagem do Arthur vai no final de tudo isso, dependendo de pra onde ele for. Nossa, tanto que eu vou amar ele no final de tudo, é brincadeira. Eu já amo ele muito, né? Mas, enfim, vamos falar da cena polêmica, né? Que foi a Yuki matando, entre aspas... Foi ela que matou, né? O irmão daquela mina lá, que, com o cabelo Davi, né? O cabelo rosa, o gêmeo dela. A Yuki, basicamente, o personagem da galera, usa um ritual ali muito zica do lado da mina. E o ritual não dá dano nenhum no bicho, porque o bicho é de morte. E a mina, o cara, acho que é o cara, ele vaporiza. Tipo, literalmente, ele some. E a Yuki, essencialmente, mata o cara. Tipo, beleza, ele já estava morrendo. E, tipo, não ia dar tempo de ninguém chegar pra salvar ele. Então, assim, essencialmente o que ela fez foi meio que acelerar a morte dele. Se você pensar como um jogo, se você imaginar o RPG como um jogo, né, e esquecer todo o fator narrativo, todo o fator de roleplay, e pensar, tipo, ah, vencer, apenas vencer importa. Beleza, tipo, não fez diferença ela matar o cara ou não, nesse sentido. Mas é óbvio, né? A Yuki é um membro da Obscurité, né? Ela é um Obscurité e, tipo, o próprio Mark falou que a Obscurité é uma grande família, né? Tan, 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 tan. A Obscurité é um... Eles são uma família. Eles são acima de uma organização, acima de uma ordem da vida, né? Tipo, tudo bem que a ordem também é uma família, mas, tipo, vocês entenderam, né? O próprio líder não gosta de se falar como líder, porque ele não gosta de tratar o Obscurité como uma organização, ele gosta de tratar como uma família. Então, tipo, talvez tenha sido, foi meio fora do personagem, talvez, ela ter feito isso, não sei exatamente. Tipo assim, com certeza foi uma ação que ela não pensou muito antes de fazer, eu sinto. Porque se ela tivesse pensado, talvez, tipo, porra, o cara vai morrer e tal, a irmã dele tá vendo, e, tipo, o bicho não vai tomar tanto dano, né, no caso, não tomou nenhum, né, tipo assim... Pô, talvez não seja a melhor ideia do mundo fazer isso. Eu acho que se a galera tivesse pensado um pouquinho mais, ela teria chegado a essa conclusão. Mas também, mano, não é tão importante assim. Não é um bagulho que vai acabar o mundo. A gente nunca mais nem vai ver esses personagens, provavelmente. Tipo, no sentido... Porque o Selbit falou que, tipo, os dois estavam em uma missão em Paris. E eles vieram pra cá pra entregar a caixa. E, tipo, eles estão voltando, tá ligado? Então, tipo, a gente não vai ver os dois, provavelmente, de novo. Então não é tão importante, beleza? Mas ainda assim foi um erro ali que a galera cometeu. E todo mundo comete erros jogando RPG, tipo, foi um, entre aspas, vacilo. Como eu já disse, né, o fandom resolveu, uma parte do fandom resolveu atacar a galera por causa disso, porque, enfim, né, o pessoal tem
é um Fiat Uno no lugar do cérebro, e ataca pessoas reais por coisas que eles fizeram em um mundo de RPG jogando dado, tá ligado? É triste. Então, de novo, é só ignorar essa galera, finge que não existe. E foi muito legal a participação da K, do Abelha, foi muito foda e eu curti muito. E é isso que importa. É, erros acontecem e qualquer um que tente atacar pessoalmente qualquer player por causa de algo que ele fez dentro do RPG tem macarrão instantâneo no lugar da massa cinzenta, e é isso. E aí no aftermath, né, depois de tudo isso, a gente tem algumas coisas interessantes pra comentar. Primeiro, a Noob morre, né, o Balu mata ela, e ele pega um pergaminho que tava com ela, e esse pergaminho contém um símbolo extremamente parecido com o símbolo do Santo Berço, só que esse símbolo, os sigilos de conhecimento ao redor dele, dessa vez, fazem sentido. Porque se você traduzir os símbolos os sigilos de conhecimento do Santo Berço, você vai ver que não faz sentido nenhum. Tipo, não tem lógica nenhuma o que os sigilos dizem. Esse símbolo, esse, se você traduzir, tem, tipo, perfeitamente, forma um bagulho, eu não lembro agora o que é. Mas forma uma coisa, sabe? Eu sei que tá escrito, tipo, Santo Berço, tem, tipo, Eterno e tem, tipo, outra coisa. Então, será que esse Santo Berço, esse símbolo do Santo Berço, é o símbolo perfeito do Santo Berço? É o Santo Berço versão final, tá ligado? Entre aspas. Porque a gente sabe que a Relíquia da Morte, ela manifesta essas cidades, esse Santo Berço, etc. Como, tipo, quando não tem portador. E o destino dessas cidades que ela manifesta é serem destruídas, né? É se autodestruírem. E, tipo, nenhuma cidade nunca chega à forma perfeita que é pra ela chegar. Então, será que a Noob descobriu a forma perfeita de Santo Berço? Ela descobriu o Santo Berço verdadeiro? E aí ela foi pra Carpazinha e tá ligado? E refez o Santo Berço? E aí agora o que tá lá é a versão final do Santo Berço, é o Santo Berço derradeiro. Porra, seria muito louco. E tipo, a Noob teve tempo suficiente pra fazer isso, tá ligado? Na cabeça dela passou tempo pra caralho. Tempo não faltou pra ela. Então, tipo, pode ser, é uma possibilidade. Eu imagino, ela deve ter estudado ocultismo infinitamente pra chegar nesse ponto. Eu não sei por que ela faria isso. É porque o plano do Kian é pegar a Relíquia da Morte, né? O Kian precisa da Relíquia da Morte. Então, tipo, não necessariamente eu sinto que... Talvez o Santo Berço da forma incompleta, ele não gere a Relíquia da Morte, sabe? Você não consegue pegar a Relíquia da Morte a partir do Santo Berço incompleto. Talvez a Relíquia da Morte você precise do Santo Berço correto pra pegar a Relíquia da Morte. Mas sei lá, não sei se é isso mesmo. Enfim, a gente tem vários diálogos, várias cenas legais nesse final de episódio, que eu não vou lembrar tudo agora. Mas assim, o foco mesmo, o final com chave de ouro gigantesco foi o Balu cantando a viola. Mano, aquilo ali foi... Nossa, o tanto que aquilo me quebrou não tá escrito, velho. Nossa, mano, nossa, sério. O Balu é um personagem que, nesse ponto, mano, se o Balu morreu, o tanto que eu vou chorar, você não tá escrito. Não tem como o tanto que eu vou chorar se o Balu morrer, bicho. Cara, eu chorei com o brother cantando violão. Se ele perde a vida... Eu tenho um ataque, pô. Eu tenho um treco no meio do RPG. Ah, mano, como que eu vou viver sem Balu e Rubens interagindo? Como que eu vou existir sem o Balu chamando o Rubens de Rubinho? E o Rubens corrigindo ele? Como? Me diz pra onde eu vou se isso não acontecer mais. Me diz qual é o sentido da vida se eu não tiver mais essas cenas todo sábado, velho. Ah, mano. Ô, Balu, por favor. Ô, Balu, sai correndo. Calango, faz assim. Pega o Balu e tira ele de toda a luta a partir de agora. A ordem tá todo mundo morrendo. Corre, mano. Só vai embora. Não se preocupa. Deixa o Balu vivo, por favor. Mano, os marcados podiam, tipo, pegar e tirar umas férias, né? Tipo, beleza. Ô, Kian, dá um tempo aí, Kian. Na moral, ó, pausa. Tempo, tá ligado? Tempo. Vamos curtir uma praia. Vamos desestressar um pouquinho, por favor. Mas pelo jeito isso não vai ser possível, né? Porque aparentemente o próximo episódio tem chances de ser o último episódio de Ordem Paranormal Calamidade. Meu Deus do céu. Isso me deixou muito confuso. Não foi pouco confuso que eu fiquei com essa frase do Selbit, não. Foi, tipo, muito confuso. Se você me segue no Twitter, se você não me segue, você devia seguir, @fanordem. Faordem, no caso, né? Se você me segue lá, você viu o que eu postei. Que eu postei as possibilidades, do que o Selbit quis dizer com o próximo episódio é talvez o último. Existem algumas opções na minha cabeça. Primeira opção, o próximo episódio é o último antes do hiato, antes da pausa, né, que vai ter no meio do ano. E aí, beleza, aí quando ano que vem,
talvez em fevereiro, março, volta. Suave, então. Suécia é tranquilo. Eu não acho que é, porque se fosse, o Selbit teria falado, tipo, esse é o último episódio antes da pausa. E aí depois tem pausa, mas não, ele falou, tipo, o último da temporada. Ele falou claramente, assim. Então eu acho que essa possibilidade não é o caso. Segunda possibilidade, vai terminar agora a calamidade. E vai continuar isso em Enigma do Medo. Eu não acho, tipo assim, eu tô contando como possibilidade, mas é tipo, é praticamente não vai acontecer, tá ligado? Porque o Selbit não faria isso, sabe? Não, ele não deixaria o público do RPG esperando, tipo, meses e meses pra descobrir o final do bagulho. E ao mesmo tempo ele não linkaria o jogo tão fortemente ao RPG, porque o jogo supostamente é pra ser o próprio bagulho, tá ligado? Não tem nada a ver, entre aspas, assim, com a lore do RPG. Justamente pra quem quiser só jogar o jogo e não quiser ver o RPG, pode, tá ligado? Não precisa assistir quase 300 horas de bagulho antes de jogar o jogo. Então eu realmente não acho que isso vai acontecer, eu só tô contando como possibilidade, só porque sim. Tem a terceira possibilidade, que é o que eu acho. O que eu acho é que esse realmente vai ser o último episódio da temporada, tipo, se não o 11 e o 12, né, vai ser o último episódio da temporada, mas tem outra ainda, tipo, não é o fim de Ordem Paranormal RPG, tipo, tem mais uma temporada, porque a gente supõe que Calamidade é a última temporada, porque todo o hype que se fez ao redor de Calamidade e todo o tema de Calamidade envolve muito fim. Né? Tipo, o primeiro episódio, o título é O Início do Fim, O Começo do Fim. Uma das frases marcantes de Calamidade é que toda a história precisa de um fim. No trailer, é literalmente a primeira coisa que fala é todas as histórias precisam de um fim. Nas cartas, estava falando, tipo, você está convidado pro jogo de Kian, o fim de tudo, tá ligado? Então, tipo, Calamidade tem muita coisa indicando que é a última temporada. Mas se não for a última temporada, beleza, não foi, tá ligado? Só foi um bagulho que foi um dibre do céu na gente. Mas não tem problema. Então, o que eu acho que é que não, essa não é, tipo, a última temporada. Vai acabar a Calamidade, mas vai ter outras ainda falando sobre, né, terminar a história de fato. E tem a quarta opção. A quarta e última opção, que é a que eu tô temendo mais, a que eu tô com mais medo dela, que é que realmente os próximos episódios aí, o próximo ou o 12, vai realmente ser o fim de Ordem Paranormal RPG. E não vai ter mais conteúdo de Ordem Paranormal RPG depois desses episódios. E acabou por ali, tá ligado? Essa possibilidade me assusta muito. Porque, assim, vou ser bem sincero. Eu vou ser muito sincero. Se realmente o próximo episódio ou o episódio 12 forem os últimos episódios de Ordem, não importa como terminar, tá? Não importa como terminarem, não importa o que aconteça nesses episódios. Literalmente, não importa o que aconteça nesses episódios. Vai ser decepcionante pra mim. Vai ser decepcionante pra mim. Não importa o que aconteça. Por quê? Porque não tem espaço pra terminar agora. Não tem cabimento, literalmente não cabe terminar nesse momento Ordem. A quantidade de ponta solta que falta, quantidade de explicação que a gente tem que receber, quantidade de momentos que ainda falta a gente ver, é inacreditável. Tem muita coisa mesmo, tipo, muita coisa, muita, muita pra caralho que falta a gente ver em Ordem, entender, sabe? Falta muita coisa. E não é nem só no quesito, tipo, falta coisa pra gente entender. O problema não é nem que vai acabar a história sem a gente entender como acabou a história. É que, tipo, não tem nem como a gente derrotar o Kian no momento. Porque pra gente derrotar o Kian, a gente precisa das relíquias. A gente não tem as relíquias, a gente só tem uma. Tipo, falta todas ainda, praticamente. Não faria sentido nenhum com a progressão da história. Porque, beleza, a gente demora 8 episódios pra pegar uma relíquia, e aí nos últimos 3 a gente pega todas as outras, tá ligado? Pô, não tem lógica nenhuma, não tem progressão nenhuma. E, tipo, é fato, a gente precisa das relíquias pra derrotar o Kian. Precisa. Isso tá sendo dito pra gente desde o final de Desconjuração. Todo o foco de Calamidade, toda a ideia da Calamidade é ir atrás das relíquias pra derrotar o Kian. É pegar as relíquias antes dele. E aí, tipo, do nada, não precisa mais. Ou, tipo, em 2 episódios a gente pega todas as outras sem ser de energia. Cara, a gente vai derrotar o diabo, vai destruir o Santo Berço de novo pra pegar a Relíquia de Morte, vai lutar contra a Magistrada, pegar a Relíquia do Conhecimento, e aí vai enfrentar o Kian. E, mano, como que enfrenta o Kian? A gente nem sabe como faz pra
enfrentar o Kyan direito, mesmo com as relíquias, sabe? A quantidade de coisa que a gente ainda precisa ver nesse RPG é inacreditável. Tem muita coisa ainda. Se eu não soubesse desse rolê de, tipo, o próximo episódio pode ser o último, eu diria que a gente tá, tipo, no máximo na metade. Tipo, no máximo estourando na metade. Se não for menos que isso ainda. Se não for uma porcentagem ainda menor do tempo que falta. Porque, tipo, de novo, foram 8 episódios pra pegar uma relíquia, tá ligado? Então, ainda... A gente, tecnicamente, se fosse seguir a mesma lógica, teriam mais 8 pra cada uma. Beleza, que não é exatamente porque essa relíquia a gente não sabia muito sobre ela e tal. A gente teve mais episódios de setup e tal. Mas, pô, o mínimo é mais uns 4 pra cada uma, vai. O mínimo do mínimo, senão fica muito, muito rushado. Então, assim, pra mim não tem lógica nenhuma Ordem Paranormal acabar no próximo episódio ou no 12. Nenhuma mesmo, assim. Não tem... Pra mim é muito pequena a chance de Ordem Paranormal RPG... acabar nos próximos 2 episódios. Pra mim a chance é quase nula. De novo, se acabar, pra mim vai ser ruim. Ponto. Vai ser ruim. Não tem como ser bom. Acabando nos próximos 2 episódios, não tem a mínima chance. Ah, Veríssimo, mas é um RPG, né? É imprevisível. A imprevisibilidade, a calamidade é imprevisível. O RPG, a ideia do RPG é que tudo pode acontecer. Beleza, mas ainda, tipo, beleza, pode acontecer, pode. Vai ser uma merda? Vai. Uma coisa não anula a outra. Vai ser ruim, pode acontecer, pode. Vai ser ruim se acontecer, vai. Assim, o Kaiser poderia ter morrido na banheira lá na mansão endiabrada. Na hora que ele vai pegar a boneca lá e ele quase se afoga na banheira de sangue da mulher afogada, tá ligado? Ah, podia, ele podia ter morrido ali. Podia. Com certeza, teria sido uma merda, teria sido uma morte horrível pro Kaiser. Enfim, de modo geral foi um excelente episódio. Tô com medo dos próximos, espero de verdade que Ordem, de modo geral, não acabe nos próximos episódios, sério mesmo. Enfim, muito obrigado a você por ter assistido até aqui. Se inscreve no canal pra receber toda semana mais conteúdo de Ordem Paranormal. Entra no link do Discord e no meu Twitter, link tá na descrição. Deixa o like e comenta aí embaixo o que você achou, sua opinião sobre esse vídeo e sobre esse episódio. Até a próxima, tchau!